Un ospedale di 700 posti letto va in blackout. Capita spesso in Africa. Manca l'elettricità. Il respiratore si ferma. Bisogna fare presto. Eu chamo-me Elmano dos Santos Gomonda. Eu sou natural de Nampula, uma das províncias norte de Moçambique. Nasci em Namtil, eu vivo lá com minha mãe, mais 8 irmãos. Eu sou o segundo, filho. Eu perdi meu pai já quando, em 90, eu tinha mais ou menos 12, 13 anos. Eu fiz meu ensino primário em Namtil, uma escola pequena. É. Não tínhamos carteira, uma escola muito bonita. Mas depois, por causa da guerra, tive que passar para Angoche. Città e villaggi isolati. La gente cammina giorni interi in Africa per raggiungere un ospedale, per ricevere cure essenziali, un farmaco, un parto assistito, un vaccino. Shalawa, 80.000 abitanti, un solo centro di salute, due infermieri, nessun medico. Distretto di Moma, 300.000 abitanti, un ospedale, un medico volontario. I medici con l'Africa qua. Eu chamo-me Eunice Luísa de Souza, tenho 26 anos, nasci na cidade de Kilimani, província da Zambésia. Eu desde criança imaginava que um dia queria ser médica para poder salvar vidas. Meu pai queria que eu fosse piloto de aviões, então quando meu pai faleceu, então eu achei que devia realizar o sonho de minha mãe. Minha mãe sempre chamou-me Doutor Elmano, Doutor Elmano. Quando uma boneca tinha a perna partida, eu decidia lá cuidar da boneca, tratar a ferida. Eu tinha sempre o desejo de ser médico. Depois também, quando meu pai ficou muito doente. E com o tempo, eu descobri que realmente eu queria fazer esse curso. Era a minha vocação. Colori, mercati rumorosi, volti sorridenti, ma anche malaria, tubercolosi, malnutrizione, AIDS. A Beira l'AIDS colpisce una donna su tre. Un uomo su tre. Un bambino su tre.
Eu estava no primeiro ano, tinha boas notas e eu não sabia se ia estudar o segundo ano ou não, porque não tinha dinheiro. Não tinha bolsa e tinha muita incerteza. Dinheiro que eu conseguia ganhar como técnico de medicina, trabalhando nas clínicas privadas durante a noite, só dava para pagar o sítio onde eu estava a viver, uma casa pequena. O primeiro semestre, os meus pais pagaram, mas no segundo semestre eu consegui uma bolsa de estudo que é financiada pelo QAM. Com um esforço, ganhei uma bolsa de uma família italiana, um médico anestesista na Itália, faleceu num acidente de aviação. E os filhos decidiram, bem, esse dinheiro que nosso pai deixou, vamos ajudar para formar médicos em África. Alguns livros que eu não podia ter à noite em casa, só na biblioteca, então eu tinha possibilidade de comprar e foi muito útil. Eu queria comprar uma coisa que ficasse comigo. Bem, eu precisava de um computador. Isso consegui já quando eu estava no quinto ano. Podia ler as palestras, livros informatizados no computador. Mas isso também é um luxo, porque a maioria das pessoas não conseguem ter isso. E esse computador não é só meu, meus colegas também usam. Para mim isso foi fantástico. É triste que as pessoas não consigam ter um bem para poder estudar. Esta cerimônia de graduação constitui um evento rico de significados para o nosso país e o mundo inteiro, pela seguinte razão. Hoje, 25 de agosto de 2007, pela primeira vez na história da Faculdade de Medicina da Universidade Católica de Moçambique, são graduados os primeiros médicos formados precisamente aqui na cidade da Beira. No momento de ser admitido entre os membros da profissão médica, tomo compromisso solene de consagrar a minha vida ao serviço da humanidade. Exercerei a minha arte com consciência e dignidade. Considerarei a saúde do meu doente como a minha primeira preocupação. Respeitarei o segredo que me foi confiado. Os meus colegas serão os meus irmãos. Não permitirei que considerações de religião, de nação, de raça, partido, venham interpor-se entre o meu dever e o meu doente. Faço solenemente estas promessas, livremente, sob a palavra de honra. Agora! Não apanho palavras, não encontro palavras para expressar o que eu estou a sentir agora. Não sei como que eu falo. É um sonho ainda, não quero acordar. Acorda! Não quero acordar.
Eu acho que um dia tinha que chegar este momento, então vamos fazer aquilo que nos ensinaram. Eu estudei para ajudar a comunidade, para ajudar as pessoas mais necessitadas. Então que me usem, porque eu estou aqui para toda a comunidade, aquela que eu formei para ela. Sem distinção de rico, pobre. Nós somos os primeiros da UCM, estamos muito felizes, então vamos trabalhar. Beira, África. A volte un sogno si avvera. Il futuro comincia adesso.